Olá, caros alunos. Sejam bem-vindos a mais uma disciplina do seu curso. Nesta videoaula e no caderno de estudos da disciplina, apresento conteúdos que possam lhes respaldar nas atividades a serem realizadas com alunos com deficiência mental. Vou procurar, com esta disciplina, abordar historicamente os aspectos mais relevantes da deficiência mental, bem como os movimentos que a inclusão do aluno em tal situação vem desenvolvendo no decorrer dos anos. Pretendo, com tal estudo, auxiliar o profissional da educação especial a aperfeiçoar sua formação continuada na sua atuação com alunos com deficiência mental. Quero propor também ampliar seus conhecimentos para que estes possam orientá-los na sua prática com alunos com deficiência mental, na sala de aula comum e no atendimento educacional especializado. Para que você possa compreender o processo de atuação e de inclusão desse aluno, esta disciplina será dividida em 6 capítulos. Esses capítulos irão nortear vocês a respeito da história da deficiência mental no Brasil, bem como alguns conceitos utilizados para definir essa nomenclatura por meio da literatura. Além disso, estudaremos os fundamentos da defectologia de Vygotsky, como uma das principais abordagens sobre a deficiência. Vocês verão também quais os princípios da inclusão escolar do aluno com deficiência mental, bem como seu acompanhamento no atendimento educacional especializado. Com este estudo, vocês terão a oportunidade de aprofundar seus conhecimentos a respeito das principais síndromes neurológicas e no processo de avaliação desses alunos, no contexto escolar comum e no atendimento educacional especializado.